quem lhe dá a voz é a minha próxima convidada, a maravilhosa Luciana Abreu, com o Sol de Inverno dela. Vamos ouvir. Um aplauso grande! Deus, que eu quis contigo ser feliz, viver ao sol do teu olhar mais perto. Morto o teu desejo, vive meu desejo, primavera e flor ao sol do inverno. Sonhos que sonhei, onde estão? Horas que vivi, quem as tem? De que serve ter coração e não ter o amor de ninguém? Beijos que te dei, onde estão? A quem foste dar o que é meu? Vale mais não ter coração do que ter e não ter como eu. Em troca de nada, tem tudo na vida. Bandeira vencida, rasgada no chão. Só a carta esquecida, a coisa perdida. Vai a leilão. Sonhos que sonhei, onde estão? Horas que vivi, quem as tem? De que serve ter coração e não ter o amor de ninguém? Vivo de saudade, amor, a vida perdeu o fogo, como o sol de inverno, não tenho e não ter o amor de ninguém. Vivo de saudades, amor, a vida perdeu fulgor, como o sol de inverno, não tenho. E agora? Agora, o que é que eu digo? O que é que eu digo? Bom dia, minha querida, bom dia! O que é que... Olha para isto! Muito obrigada! O que é que eu digo? Olha, sabes o que é que eu digo? Olha, estou como no períneo! Tens tratado o teu períneo? Tenho tratado. Eu acho que andas com o perinho no sítio. Estás com uma... Bem, estás ótima, Luciana. Conta-me. Muito obrigada. Estás tão gira com esses óculos. Muito estás obrigada. Estou a ficar. Ficas tão engraçada. Há bocadinho ela vai dar-me um abraço no intervalo e eu vi ver uma menina loura muito linda com os óculos. Eu fico, quem é? Não, era ela. Estou engraçada. Não, fica muito bem. Olha, vou-te dizer uma coisa. Esta canção
É linda, mas a interpretação que tu fizeste agora aqui ao vivo é deliciosa. Temos realmente ainda na memória muito e muito bem. Um aplauso para a Simone Oliveira, que nos deu esta canção e ficou. Mas gosto muito da interpretação. Agradeço. Muito. Era um sonho teu teres a tua voz no genérico de uma novela. Era um sonho de menina. A sério? De menina, desde que comecei a ver as novelas da Globo, uh-huh. Começaram a passar na SIC, era claro, eu muito jovem, e sempre disse isso à minha mãe, com o passar dos anos, que adorava um dia dar voz a um genérico de uma novela, e olha, quando menos contei... Olha, quando menos esperava, tu sabes, estás a ver, tu conseguiste, eu nunca vou conseguir o meu sonho de menina. É, então... Olha, queria apresentar o Festival da Canção. Era aquilo que eu fazia no quintal da minha mãe durante uma vassoura. E agora, olha, Simone de Oliveira! Eu sou um bocado mais antiga que tu, não é? Olha, agora até já me acabaram com o Festival da Canção. Portanto, agora nunca mais vou ao Festival. Tu foste ao Festival da Canção? Fui. Foste? Fui. Foi giro? Foi maravilhoso. Fui representar Portugal na altura a Kiev. Ah, foste longe. Sim, fui longe. Foste longe. Portanto, mas é daquelas coisas que temos no nosso imaginário, não é? Uma coisa que nós sabíamos é que tu ias ser uma grande estrela. Isso sabíamos todos. Tu também, não é? E mais uma vez, nesta novela, agora no Sol de Inverno, estás a compor um personagem delicioso. E, como se previa, tu és uma comediante. Conta-me lá. Esta Fátima, tu conheces-la, ou não? Muito bem, amiga. É um bocadinho as mulheres todas que, se calhar... Do Norte. Do Norte, não é? Do Norte. Para além do estudo que eu fiz acerca das expressões nortenhas, que introduzo sempre que... Ah, aquilo que... não é do teu texto, não está no texto, aquelas coisas que tu vais mandando ali, o canhão é. Não, isso é tudo, sou tudo eu que vou pondo à medida que vou estudando os textos. É verdade. Uma contribuição criativa, como é que é? Outra, ou, como é? Chama-me Fátima, que eu sou uma aparição. Só que eu faço uma aparição. Eu gosto muito dessa. Portanto, isso foste coisas que tu vais meter. Sim. Mas digo sempre o mais importante, o que lá está, o que escrevem, claro, que respeito, sim, claro. 100%. Agora, é a primeira vez, Júlia, que eu me sinto atriz. A sério? É verdade. Como é que pode ser isso? A sério? É verdade. Ai, porque... um aplauso, fomos nós. Vamos lá. Mas porquê? Porque normalmente... Ah, uma série de coisas, as personagens eram muito idênticas a mim. Sim. Tinha algo meu lá. E a Fátima é completamente diferente. Eu, quando visto a roupa da Fátima e me caracterizo, sou uma pessoa completamente diferente. E é a primeira vez que isto me acontece, que eu consigo construir algo. Ah, portanto, é a construção da personagem aqui que te está a desafiar. Exatamente. Eu acho que sobretudo, há aqui uma coisa com muita graça, que é, de facto, a tua comicidade, não é? Aliás, já agora, já que estamos a falar... como diria no Norte, bota aí, se faz favor. Bota aí, se faz favor. O homem é um animal essencialmente infiel. Júlio Dantas. Pois foi exatamente isso que eu lhe chamei. Júlio Dantas? Animal, Mariano. Animal, entre outras coisas mais que se me passaram pela cabeça. Aquele Paulinho tinha o poder de me fazer sentir assim. Assim, coisa. Sim? Só de me lembrar dele fazer peões e peões e peões naquela pista. Era incrível, Mariano. Aquele gajo... Não é que ele sabia fazer marcha atrás sem tocar num único, um único obstáculo, Mariano? Era incrível. Eu nunca gostei muito de carrinhos de choque. Aquela música aos altos berros fazia muita confusão à cabeça. Isso eu também te compreendo. Até porque o meu tio Amando tinha uma pista de lado. Carrinhos de choque ficava mesmo ao lado da barraca. Aquilo às vezes não se aguentava. Sim. Nossa, aquela pimbalhada toda daquela música. Até fazia impressão. Até me apetecia cortar os pulsos. Às vezes queria dormir e só ouvia... É para a menina. Desculpe, dona. Ai, melhor acabar o almoço. Temos que começar a servir. Sim, com certeza. Com licença. E eu vou andando para a livraria. Até logo. Até logo. Deus, Fátima. Tu tens este homem subjugado. Subjugado completamente. Ele fica com uma carinha a olhar para ti. É, o Filipe Vargas é maravilhoso. Aliás... Eu tenho a sorte de dizer que o elenco é maravilhoso. Não só a nível profissional, mas a nível pessoal, porque somos tão amigos, damos-nos todos tão bem. Deve ser uma quitada pegada, não? Sempre, do início ao fim. Mesmo cansados, estamos sempre a rir.
sempre é incrível. Não, esta Fátima é muito engraçada e esta Fátima, quer dizer, ela é um bocado propensica para o disparate, não é? É. É um bocadinho. Ela com os homens tem problemas, não tem? Ela tem muitos problemas com os homens, porque ela sonha em encontrar o homem da vida dela, que, quer dizer, no fundo ela já encontrou, é o Tony Carreira, não é? É o Tony Carreira, não é? Tem uma família maravilhosa e então e ela não, se pode não passa disso. Nesse sonho, não é? Mas ela vai fazer com que ele a conheça. Vamos. Ela não vai descansar enquanto ele não a conhecer. É nada, é nada. Portanto, ela tem esta coisa da persistência. Sim, sim, sim. Muito determinada, de tão genuína, chega a ser hilariante. E está muito mais evoluída agora. Com a convivência. Com a convivência, exatamente. A personagem, ela evolui bastante. Olha, eu gosto também muito aqui, é dos modelitos que te põem. Como é que eu hei de dizer? As tuas saias são compridas. Mas faz parte, não é? É. Tudo isto faz parte, não é? Portanto, tu tens que estar toda exuberante. E tu estás muito exuberante, Luciana Abreu. Estás, sim senhora. Estás, muito obrigada. Estás muito bonita, portanto. Muito aquilo, olha, é este... Aquilo é não comer chocolate... E ter uma PT maravilhosa, que é a Elisa Escalante, que já da outra vez comentei contigo. Exatamente, que ela faz exatamente. Tu estás em excelente, mas não tem só a ver com o chocolate, com certeza. Também. Mas estás de facto em excelente forma. Cá está. Esta cena eu vi, este episódio eu vi. É ela a falar-te do Camões, não é? É a declarar-me o Zarolho. Exatamente, a declarar-te o Zarolho e tu estás perplexa com. Portanto, tu nunca vais olhar para este homem assim de repente. Não digas tudo, mas esta é uma relação impossível. Difícil. Existindo não é? O Carlos, eu acho que sim. Existindo o Carlos, não é? Então, e conta-me. E o Carlos? É maravilhoso. Temos uma química muito grande a trabalhar. Damos-nos muito bem. É o chamado, é o par match in heaven. São feitos um para o outro, não é? E nós até usamos a expressão um mata e o outro esfola, porque nós já sabemos. Que rumo tomar, não é? Mediante o que um diz, o outro já sabe e vai atrás e é incrível, temos muita química e muito bom ambiente de trabalho. Sabes o que é que eu acho muito engraçado? Que nos verdadeiros pares, nos pares que realmente se encontram na ficção, é a grande generosidade e confiança. E às vezes entre um homem e uma mulher é difícil. Sim. Porque, mas percebe-se que tu e o Unas, vamos pôr aí, mas talvez se calhar umas imagens depois tu e o Unas, eu gosto muito da maneira como tu te sentas e ele acompanha. Julgo que não tens por acaso, Unas, acho que não temos, mas aquele que ele acompanha o gesto do teu corpo, mesmo com ar de malandrão, mas sem ultrapassar, enfim, o limite do razoável, e como tu, vocês devem confiar muito no outro. Muito, muito. Combinaram a estratégia, é? É automático. É espontâneo. É espontâneo, porque nós gostamos tanto um do outro na vida pessoal, não é? No dia-a-dia, que a nível profissional isto ainda é mais fácil para nós trabalharmos juntos. E depois fazemos comédia aos dois, não é? O que é? Exatamente. Eu acho que isto é o começo de que se calhar de uma grande, grande, grande amizade profissional, se calhar também pessoal. Sim. Mas realmente, lá estás tu, pronto, agora já estás a interpretar, não é? Já cantas para o Mariano que está, não sabe se há de olhar para que sítio, não é? Basicamente, não é? Coitado do Mariano. Tu e o Carlos, tu um dia descobrirás que ele é um malandro ou não? Ele não é um malandro. Ai, desculpa. Pronto. Eu vou descobrir que ele me mente, portanto, que ele é apenas um motorista. Sim. Que não é rico, não faz aquelas viagens todas, não tem aquelas reuniões que ele fala. Porque ele vai se apaixonar verdadeiramente por mim. Por mim não, pela Fátima. Pela Fátima. Pela não. Fátima. Depois até vão falar em casamento, só que a mãe dele não aceita uma mulher que anda tão despida, como ela diz. Pois, porque tens a sogra. Tem uma sogra, como vai fazer a vida negra. Ai, que coelho, outro dia tivemos cá. A Márcia Breia, que é maravilhosa. Que chama repolho incandescente, não, fulgurgente. Sim, não, sim, uma sim, coisa. Sim. Portanto, há de facto, todo o núcleo funciona à volta da provocação que a tua personagem suscita, não é? Exatamente. É muito engraçado. Olha, eu acho que de facto, a Fátima vai deixar aqui uma marca. Vai crescer. Tu também já sentiste isso, não é? Sim. E vai. Fico tão feliz. Obrigada. Não é obrigada, é o teu trabalho. É o teu trabalho que está a render. Que está a render e a conseguir. Portanto, Luciana, tudo a correr muito bem. Diz-me só, antes de nos despedirmos, como é que estão as meninas? A minha amiga que adormece. Adormeceu-me aqui o passarinho. Está maravilhosa, está muito grande, já fala.
São muito amigas, as melhores amigas, muito carinhosas. Ali onde se vai começar agora o colégio. E tudo ocorre muito diz bem. Tudo e mais Olha, alguma coisa. Eu acho as tuas filhas das coisas mais bonitas do universo. Mas agora não faças mais até o. Que não é, posso. A não ser que o Carlos te faça uma malandrice na novela não, e tínhamos assim. Que assumir. Nem assim, não, nem não vai assim. Haver mais meninas não. lindas daquelas para não. já? Não. Pronto, está bem, mas depois da novela sim, está bem? Sim, talvez, vamos ver. É? Primeiro a carreira agora, que há que cuidar do futuro, há que cuidar e garantir um futuro e para ela. E além deste bocadinho que ouvimos aqui, sol, inverno, muito bem, sim senhor, música, há mais coisas? Há mais, está um bocadinho em stand-by agora. Por causa da novela. Por causa da novela, claro. mas virá. Virá, não virá. É? Tem que vir, Luciana. Sim. Tem que vir, sou eu aqui tua fã que te digo que tem que vir. Tu tens que pôr essa voz aí a disparar o mais possível, porque é fantástica. Obrigada, Julia. E eu é que agradeço. Um grande aplauso para a Luciana Abreu. Nossa estrela fantástica, maravilhosa. Olha por cima com este olhinho azul, quando olha para mim, fico logo a babar. Está na altura, se calhar, até de tomar qualquer coisa para pôr a cabeça no sítio. Vamos para o recadinho.